que era um javali. Precisa de ajuda! Vai! Vai! Nossa! Yeah!
volta!
verdes. As runas simbolizam a Norn. Norn. O destino. Ele não traz nada de bom. Certo. Uau. Garoto, por aqui. Hã? Interessante. Acho melhor anotar isso. You
onde agora? Garoto, posso ouvir o animal adiante? Sabia que era um javali. Prepare-se para atirar. Lembre, puxa até o peito. Pele de javali é grossa. Mas eu acertei, não foi? Fiz o que você disse e parece que quicou. O javali é mágico? O que você acha? Nunca vi um javali tão estranho assim. Vá atrás dele. Fique atento. Mas daquela gente? É diferente. Coisas mortas e estranhas. Também tem uns Draugr aqui. Será que lutaram? Tô indo ver o que tem lá na frente. Go!
passou por baixo do pilar. Olha, passou por baixo do pilar. Eu consigo. Cotovelo, mão firme, relaxar. Foco na precisão. Isso! Vá atrás dele. Garoto! Garoto! Cadê você? Rápido, pai! Achei ele! Rápido, vem! Atreus! Espere, garoto! Atreus! O que você fez? Desculpa! Atreus! Não sabia que ele tinha a dona. Não tem, é meu amigo. O garoto seguiu minhas ordens. Então me ajude. Segure aqui. Segure, está perdendo sangue. O último da espécie no reino, vocês atacam. Queriam comer? Tiro ao alvo. Tiro ao alvo? Eu sinto muito. Mantenha a pressão. A culpa é minha. Não fiquei de olho. Ele vai morrer? Eu não vou deixar. Você, a flecha rompeu um canal dentro dele. Ache as pontas e segure bem. Comece pela esquerda. Pegue e segure. O lado direito. Segure bem. Isso. Reúna as duas. Deixe alinhadas. Suna, foca. Você é uma bruxa. Não consigo terminar aqui. Minha casa é depois daquelas árvores. Você leva ele. Ele não pode morrer.
Ótimo. Ele parece estável e calmo por enquanto. Greta. Por aqui. Esse arco é meio grande pra você, não acha? Minha mãe que fez. Disse que melhora conforme eu crescer. Nunca vi você nesse bosque. Ela deve sentir sua falta com você longe de casa. Ela morreu. Estamos levando as cinzas dela até o pico mais alto. Cinzas? Foi o último desejo dela. Garoto. Eu sinto muito pela sua perda. Chegamos. Você mora numa árvore? Não, moro abaixo dela. Emily! Olha! Tudo bem. É amigável? Garoto. Ele é manso, eu garanto. Ele não vai ferir ninguém. Rápido. Mora sozinha? É melhor assim. É, meu pai também não gosta de gente. Garoto. Você não gosta? Segure firme antes que ele se machuque. Ótimo. Calma. Descanse. Preciso de duas coisas. Uma raiz vermelha. Cresce atrás da casa. Você traz um pouco. O que mais? Eu sei que você é um deus. Não deste reino, mas não há dúvidas. Ele não sabe, né? Sobre a sua natureza e a dele. Isso não te interessa. Os deuses daqui não gostam muito de forasteiros. Acredite, eu sei. Quando acharem você, e vão achar, vai ser difícil. O garoto vai querer respostas. Isso é problema meu. Seja lá o que você esconde, não pode protegê-lo para sempre. Mas tem razão. Não me interessa. Também preciso de flor de agrião. Pode ir? Uma flor de pétalas brancas no jardim. Só um pouco. Certo. Flor de agrião.
pode ajudar? Não consigo pegar. Isso ajuda? Deixei cair? Quando estava atrás do animal. Qual o meu problema? Se eu perdesse... Mas você perdeu. Vou tomar mais cuidado agora. Ele vai viver? Sim. Então vamos embora. Esperem. Preciso retribuir. Quer se isolar? Essa marca o tornará invisível para quem quiser dificultar sua jornada. Luena. Luena. Emily. Tem um atalho abaixo da casa para sair do bosque em segurança. Desçam por aqui e sigam em direção à luz do dia. Vamos te ver de novo? Isso depende da vontade de vocês. Podem ir agora. Vamos, garoto. Essa passagem subterrânea deve levar de volta à trilha da montanha. É só usar o barco. Espere. Leve isso. Você pode usar isso para se orientar e navegar pelo mundo. Sempre vai conduzir até seus objetivos. Como ele está? Ele precisa descansar, mas acho que está fora de perigo. Ele tem um nome? Hildes Vini. Ele tem sido um bom amigo há muito tempo. Nunca vi um javali assim. Você disse que ele é o último do reino? O último desse reino. Ele é de um lugar totalmente diferente. Lá ele assumia a forma que quisesse. Mas desde que chegou aqui está... preso. Preso como um javali? Preso na própria mente. Sua verdadeira natureza está sumindo da memória como um sonho. E a ilusão parece mais real a cada dia. Acho que não entendi. Quando você vive, dia após dia, assumindo uma determinada forma física, começa a achar cada vez mais difícil acreditar que pode ser algo diferente dela. Durante a juventude, ele tinha forças para se rebelar, mas Hildes Vini já está muito velho. Sem a minha presença para lembrá-lo de casa, lembrá-lo de si mesmo, o javali é tudo o que vai restar. Bom, espero que ele encontre o caminho de volta. Obrigada, menino. Eu também. Até mais! Cuide-se!